Na sua opinião, e aqui vem a dica para as donas de casa, hein, ó, fica atento aí, para você, ó, não vai deixar um profissional te enrolar. Nós vamos tirar as dúvidas aqui e fazer as perguntas que a gente tem que fazer. Vamos lá. A primeira pergunta que normalmente as donas de casa fazem, ou os clientes quando chega, qual é o problema da minha geladeira? Mas aí a gente vai corrigir aqui refrigerador. Mas vamos chamar de geladeira, que é o que todo mundo sabe. Cheio de... Popularmente geladeira. É. Mas o que você mais escutar que o pessoal fala assim, tá dando problema na minha geladeira? O que você mais ouvia assim, dos problemas que acabam sendo mais repetitivos, né? Vamos dizer assim. Quais os problemas mais comuns que você encontrava? Legal, muito interessante.